Olha, gente, nós estamos aqui no Barreirinho, que ontem choveu muito mesmo, muito. Pegou muita água. Toda essa parte que vocês estão olhando aí, vocês estão vendo, tá alagado. E eu quero mostrar a vocês, eu não vou mexer, porque corre o risco de eu mexer e a mãe rejeitar o ninho. É um ninho, gente, de mergulhão. Vocês estão vendo ali, ó. Vou chegar só um pouquinho, mas eu não vou tocar. Olha, gente. Isso vocês estão vendo aí? É um ninho de um pássaro do mergulhão. Ninho do mergulhão. Uma libela ali, voando. Eu vou tentar só aproximar, não posso tocar. Porque o mergulhão, ele saiu e cobriu o ninho dele com esse bagaço aí, ó. Que tá em cima. Estão vendo? Dá pra ver os ovinhos? Espero que vocês estão vendo ali, ó, os ovinhos amarelinhos no centro. Ele coloca os ovos aí. Ixi, eu tô pra escorregar. Vou tentar voltar aqui, gente. Não! Hulk! Hulk, não! Anda, Hulk, não pode não. Aí tem um ninhozinho. Como eu disse, gente, o nosso barreirinho, o açudinho, né? Pegou água e tudo que vocês estão vendo aí tá alagado, ó. Até aquelas matas ali que vocês estão vendo tá com água. Olha ali. Muita água mesmo. Eu vou confessar que eu nunca tinha visto um inverno tão grande aqui. Foi muita água. Muita água mesmo. Eu tô cansada um pouco. Deixa. O Hulk adora água, gente. O Hulk adora água, gente. Lá vai de novo, ó. Eu nunca vi um cachorro gostar tanto d'água. Eu vou ver se eu passo aqui, olha. Tirar até a chinela para facilitar mais. Olha, o oiticica tá dentro d'água, gente. Foi muita água mesmo. Hulk, você tá ouvindo a Heloísa, Hulk? Ali é o gado do meu pai. Tem água ali também, gente, onde tá a vaca, ó. E o Hulk se divertindo. Hulk. Bora passando. Olha, gente, o oiticica tá dentro d'água. Tá dentro d'água. Os milho estão muito bonitos, gente, olha. Eu acho que você já deve estar cansado de ver milho, mas eu não me canso de dizer que como é lindo a gente ver uma roça de milho tão bonita assim, gente. Eu fico tão satisfeita. Ui. Olha até onde a água passa. Aqui é um riacho, gente. Olha a água, ó. Tá tudo inundado mesmo. Pé de carnaúba. Nossa, eu confesso que eu nunca tinha visto tanta água assim. Só para vocês terem uma ideia, ontem choveu, começou a chover mais ou menos às 5 horas. 5 horas da tarde. Chovendo direto. Quando a gente pensava que estava diminuindo, né? Ao engrossar novamente. Eu passei ali, ali é minha mãe, gente. Ali
Ali é minha mãe. Bem ali tá minha irmã com o Hulk. Olha quanta água. Quanta água. Eu fico assustada com tanta água, mas ao mesmo tempo eu fico tão feliz. Porque essa região aqui é difícil chover. Olha a água correndo, que coisa linda. Eu acho que vocês já tem, já estão cansados de ver esse tipo de coisa, mas eu não me canso, gente. Coisa linda. Eu acho que quem gosta também não se cansa. Água geladinha nos pés. E a natureza fica em festa. A gente fica escutando agora, eu acho que já deve ser umas 11 horas. E a gente fica ouvindo sapos, fazendo festa. A gente fica ouvindo passarinhos, né? Marrecas. Hora dessa é raro você ver marrecas. Olha o tamanho desse mata-pasto. As marrecas, né? Hora dessa é difícil você ver marrecas, viuvinhas, verdadeiras. Agora o que tem que a gente tem que ter cuidado é as cobras, gente. Um dia desse nós vimos uma cobra que nós nunca tínhamos visto aqui, por essas partes. Não consegui identificar que cobra era. E o outro dia tinha uma cobra grande que parecia, sabe, aquelas cobras que mata de arroxo, que eu não tô bem lembrado do nome, meu Deus. Jiboia, né? Jiboia. Eu vou aqui por baixo. Tô descendo aqui. Normalmente ali o gado. Olha aqui, gente, ó, tá atolando. Só pra vocês terem a ideia que a chuva foi tão forte que o poço do meu pai tá afundando. É, gente, tá afundando e tá um perigo. Meu pai, ele não quer nem que a gente chegue nem perto. Com razão. Tá um perigo mesmo. Tá afundando em volta e a gente não sabe o que fazer. Pra salvar o poço ou... Não sei, né? E tá entrando pra dentro do chão. Pois é, gente, aqui tem um monte de cobra, uma cochilona, que é muito perigosa. É chamada de cochilona porque ela pode estar em qualquer canto. E ela não é arredia. Ela fica na dela, né? Fazendo rudinha em qualquer canto. Perigo essa cobra. Ali novamente a minha mãe e a minha irmã. E esse teimosinho do Hulk. A coisa mais bonita aqui, gente, eu vou dizer, é o verde, ele se renova, sabe, com a água. E aqui nós temos a banana coruda que naquele dia, no vídeo anterior, né, o meu pai estava plantando. Vocês viram ele não ensinando a plantar, né, porque todo mundo sabe plantar uma banana, mas mostrando como é que ele planta a banana. Ó, olha como é que elas já estão. Tão bonita, né? É banana coruda, gente. Aqui onde eu moro tá difícil de encontrar essa banana. O povo até chama essa banana de a banana dos doentes. Porque qualquer pessoa pode comer. Ué, nós já vamos. Tentamos passar ali o alagado. Vai que eu caio e pago um bico. O capim tá lindo, olha. Muito lindo. Olha o verde. O contraste do verde claro com o verde escuro. Mais água. Eu tiro a chinela pra não escorregar, porque a havaiana, ela escorrega e às vezes até tora o cabresto, né? Pra terminar o
o vídeo. Vou mostrar ali o capim, como é que tá o capim do meu pai. Olha, gente, nós estamos aqui olhando o tanque trincheira, aquele lá do vídeo. Tanque trincheira do meu pai. Minha gente, olha o tanto que choveu ontem. Eu nunca tinha visto tanta água nesse tanque trincheira. Vocês lembram que ele era fundo, né? Agora imagine, olha como é que ele tá. Olha aí. Tá na borda a água, gente. E tá tão lisa essa borda que Deus livre, eu não vou nem chegar perto. Os peixes, aqui dentro tinha uns peixinhos que meu pai havia colocado. Só pra ter ideia que a enchente foi tão forte que os peixes saíram, ó. Foi colocada essa rede fininha, essa tela, para evitar que os peixinhos pequenos passassem, mas não adiantou. Passaram, morreram muito. Alguns nós conseguimos salvar, porque caiu em algumas poças. Mas não adiantou, ó. A tela não impediu. E olha, gente, olha, tá na borda a água. Tá na borda do tanque trincheira. Vocês lembram, né? Da profundidade que era isso aqui. Que era não, que é ainda profundo. Só que olha o tanto d'água. Ainda tem peixe dentro. Não saiu todos. Pode ser que escape. Se não chover de novo, né? Ó, estão ali borbulhando os bichinhos. Ainda tem peixe. Minha nossa. Tá o tanque na borda. A água. O tanque não, a água, né? Tá na borda do tanque. Minha nossa. Eu vou sair de perto porque vai que eu escorrego. Vamos agora pro capim, né? Olha. A água arrastou mata. Aqui, gente, na mão da mãe, ó, tanto de peixe morto. E ainda tem mais. Isso aqui é só um pouquinho que pra mostrar o quanto que foi perdido. É triste, né? Eu não queria que os bichinhos morressem desse jeito. E também porque eu também não queria perder os peixinhos. Ser honesto, né? Isso, nesse ponto. Olha aqui o capim. Aqui, gente, é a plantação de capim, milho e sorgo. E ainda mais pra frente tem batata, a macaxeira, que foi plantada no início do ano. Não foi bem no início, não. Acho que foi no segundo mês, não foi, mãe? Foi plantado no segundo mês. Tava pequenininho e era regado. Era com regador porque não tava chovendo bem. Mas com essa chuva, olha... Olha o estado aqui que está. Vocês estão vendo? Olha como é que está esse capim e milho, né, misturado. Olha o som dos bichos festejando a chuva. Oi? A mãe achou dois peixes vivos, gente. Vamos seguir ela para olhar. Eu adoro essas coisas. Salvar a bicha é comigo mesmo. Lindinho. Ó, tá se batendo. Ui, sol. Deixa eu ver se bate. Ó. Tá vivo mesmo. Bora salvar o bichinho. Salvar a bicha é comigo mesmo. Com nós, né, mãe? Vamos ver se tá vivo mesmo. Na hora que eu tava ele sai nadando. Mas não chega perto, não. Será que ele tá liso, escorrega ali? Olha, nadou, todos dois. Beleza, oh, gente, oh, nadou. Olha, tá nadando vendo? Ruim. Oh, meu Deus. Mas tá, opa. Oh, tá, tá tentando ruim. Ainda, olha. É. Vocês estão vendo, gente? Dá pra ver bem perto do cano, ó. Peixe do cano. Oh, meu Deus. Tão miudinho. Aqui, gente, é essa aguinha que você vê aqui é a revensa do tanque trincheira. Foi por aqui que a água do tanque dispensou sua água. Dá mais uma olhadinha no
nessa áreazinha que meu pai plantou, que é, eu já disse que é milho, sorgo, capim. Tá lindo, lindo. Olha que coisa linda, o capim roxo, que coisa linda ali no meio. O contraste do roxo com o verde escuro, verde claro. E desse lado aqui, ó, nessa partezinha mais baixa, é onde tá as macaxeiras, porque choveu e elas ficaram meio tristinho. Daqui dá pra ver, olha a dimensão, a quantidade. Meu pai, ele é assim, gente, ele não quer saber se dá ou não dá, se vai pra frente ou não vai. Ele planta de tudo. Ele diz, o que der sorte, o que Deus permitir, era pra ser dele, ele diz. Olha, gente, ó. Tá vendo os passarinhos? A festa que eles estão fazendo. Tá aqui os pezinhos de macaxeira, ó. Os pezinhos. Aí um. Ali tem outro. Pode se dizer que é o tour. Pelo inverno, né? Repentino. Eu acho que nós não estamos mais nem esperando chover nesses dias. Se bem que ainda é tempo de chuva, né? Mas não chover assim. Olha esse capim, gente. Como ele é bonito. Capim roxo. Coisa linda. Vocês estão ouvindo o som dos bichos? Legal, né? Olha. E o sal faz as festas. Vocês querem saber onde foi que foi achada a cobra? Achada não, porque ela ainda tá por aí. Ela tá viva por aí, em algum lugar. Ela era enorme. Ela tava naquele laguinho ali, ó. Tava acuada entre os capins e o lago. Essa cobra, gente, ela... Oi! Só um minutinho. Tá vendo aquelas plantas lá no fundo? Aquelas árvores? Meu tio, ele sobe ali e tira aquela rama no tempo de seca pra dar pros bichos. Ali perto da casinha do primo do meu pai. Foi ali que foi achada a cobra. É enorme, gente. E quando ela deu o bote, que meu pai tava no meio do capim, a sorte é que ele tava de bota. E o bote dela, mesmo que tenha atingido acima do joelho, segurou na calça, sabe? A calça era de tergal e ela abocanhou a calça. Meu pai é magrinho, aí a calça não estava colada na perna dele, né? Aí ela abocanhou, ele me chamou, gente, para mostrar a cobra. Mas eu sou cismada com cobra. Eu não tive coragem. Não tive coragem, vai que eu estresse a cobra. Deixa ela estressada, né? Oi, mãe. Água se bolindo ali, eu acho que é os peixinhos ainda não saíram tudo não, viu? A água tá se bolindo, ó. Tá cheio? Tá. Ó, quer chegar lá perto? Ah, não tem. Oh, mãe, eu vi! Tem grande? Olha. Tem! Tem! Ah, pois então nem os grandes saem não. Tem tudo não. Bem. Mãe, eu acho. Será... Daqui dá pra filmar melhor. Será que aquela cobra foi embora mesmo? Eu disse que não. Foi, foi. Mãe, aquele peixe era grande. Olha, gente, mais capim. Meu pai é danado, né? Sabe como é que eu chamo ele? O trator. Porque ele sai plantando tudo. Olha, tem uma coisa ali mexendo, mãe. Uma coisa mexendo no mato. Tu viu? Mas não é a cobra, não. Tem medo, não é, não. O Hulk já foi embora? Já. Olha o que era. Capote? Talvez. Ó, mais capim, gente. Paz. Bora. Então tá, gente. Obrigada por assistir este vídeo. E até mais.